Cobra Hydrofoil shooting across the water is an evil new foe. Cobra Hydrofoil's gonna get G.I. Joe. Introducing the Cobra Hydrofoil. The G.I. Joe battle platform's under attack. Cobra! Raise the missile rack. Fire the torpedoes. Fire! Return fire. Fire! G.I. Joe is counterattacking. Cobra Hydrofoil, G.I. Joe Tactical Battle Platform. Other Joe and Cobra figures each sold separately from Hasbro. Fala, gurizada! Boas, boas, malta! Olha o bichão que eu tô trazendo aqui hoje para vocês. Um super clássico lançado originalmente em 1985, o ano que eu nasci, chamado de Cobra Mori Hydrofoil, mas nós conhecemos a partir de 1988, que foi o lançamento dela, conhecida como Hidrojato Torpedeira. Com vocês, está aqui junto com o piloto Lamprey, que vão fazer parte desse review especialíssimo. Esse veículo aqui, gente, para estar nesse nível completo e bonitaço que vocês estão vendo aqui, foi exigido de mim comprar dois. De dois eu transformei em um. Isso já faz alguns anos. Recentemente eu consegui que meus pais me trouxessem algumas coisas e esse aqui foi o primeiro que eu pedi para colocar na mala, porque é uma lancha incrível. Eu realmente gostaria muito que saísse a versão Classified e obviamente que não fosse um rim. Mas é claro que isso não deve acontecer, ou não vão lançar, ou simplesmente vai ser dois rins. Mas pronto, vamos conferir o review dessa lindeza aqui, que é cheio de coisas. Então eu vou começar da parte da frente até a parte de trás. Eu não tenho coragem de tirar os bonequinhos dessa vez. Quando eu chegar lá atrás, aí eu tiro para mostrar os detalhes. Mas dessa vez eu quero que o piloto e a tripulação toda participe desse review super especial. Então, gente, vamos começar falando do que? Da parte da frente. Existem duas versões dessa super lancha aqui, tá? A primeira versão não tem esses dois engates que vocês estão vendo aqui. Isso é ruim, por quê? Na primeira versão, porque deixa tudo, ele tem que segurar toda essa parte cinzenta somente por esses dois pininhos cinzas que tem aqui. Então essa segunda versão é muito melhor por conta disso, certo? Já vamos começar com uma curiosidade. Será que vai cair aqui se eu chegar bem pertinho, bem pertinho, bem pertinho para mostrar uma coisa para vocês que está escrito em cima deste botão? Olha ali, ó. Vocês conseguem ver, gente, que está escrito RON, R-O-N, aqui em cima? Dá para ver ou não? RON, Será que a gente conhece algum Ron, tipo Ron Rudet? Será que isso pode ser um easter egg? Acredito eu que sim. Mas pronto, vamos ver aqui de pertinho o que ela tem, gente. Esse botão, falando nele, ele serve para a gente pressionar. Se tudo tiver certo, ele mantém aqui, ó, a nossa tampa aberta, onde tem acesso a quatro mísseis, que nenhum deles encaixa muito bem, para ser sincero para vocês. Não encaixa muito bem mesmo. É um míssel esquisito, tá aqui o míssel, ele é aberto, então ele é um míssel estranho. São quatro desses mísseis que vão aqui e a gente pode sim usar esse espaço que tá aqui, esse espacinho que tem aqui, ó, com certeza a gente pode usar para armazenar algum equipamento. Até se você comprou uma lancha como essa aqui, é sempre bom dar uma olhadinha nos espaços que ela tem, porque ela tem espaços aqui que pode ser que algum, né, o comprador, o dono anterior tenha deixado alguma coisa, criança, enfim, algum equipamento. Tem também aqui então um botãozinho, tem duas escotilhas, eu vou mostrar desse lado aqui que tá mais fácil. Aqui é um outro lugar que você pode encontrar algumas raridades, alguns tesouros, uma escotilhazinha onde vai o personagem, tem um pininho ali também para o personagem ficar de pé. Então dois espaços para o personagem ficar. Ainda aproveitando que eu estou desse lado, ela tem duas super metralhadoronas aqui. Duas metralhadoronas que infelizmente elas não articulam, poderia ter alguma articulação porque ela é presa aqui e é presa aqui também. Então tem duas, uma de cada lado. Ainda desse lado, e é por isso que eu resolvi começar esse review desse lado, a gente tem uma iluminação e eu diria que essa lente que vocês estão vendo aqui, vocês conseguem ver que tem uma lente aqui? Essa lente
eu poderia dizer que é um dos itens mais difíceis de conseguir dela, tá? Muito raro isso aqui. Por acaso, consegui, tava assim. Agora, passando para o outro lado, para a gente ver mais alguns detalhezinhos. O que, que a gente tem aqui? A gente tem uma metralhadora aqui. Ela até tem uma mobilidade. Ela tem uma mobilidade, na verdade, é pela parte de dentro aqui, que tem uma peguinha, mas é difícil de fazer o personagem pegar. Mas tem, ok? Aproveitando que a gente está vendo desse ângulo, olha que bacana que ele é ali dentro. É difícil de mostrar, mas tem muito equipamento. O Lamprey, na verdade, deveria estar ali, tá? Mas eu deixei ele aqui para ele aparecer. Tem... É bem detalhado, é bem bacana mesmo. Vocês conseguem ver? E aqui onde está ele, a gente tem também uma metranca. Ela tem esses níveis aqui, ó, que trava a metralhadora, ó. Tá vendo? Então não é que vai quebrar. Faz um giro de 360 graus. Na verdade é um banco pro personagem. Agora que eu falei, não tá dando giro. Pronto. Ó. Faz o girinho ali. Só que agora caiu. Fica aí, ó. Ele é um troninho pro cara ficar sentado. Eu é que não coloquei ele sentado porque eu já vou tirar ele daqui. Mas dá pra ver. Tem ali uns estofados. Bem bacana, né? Então, uma outra metralha. Outro tipo de míssil que temos é esse aqui, que vem com um pegadorzinho. Esse míssilzinho aqui. Estão vendo? Também é furadinho ali na parte de baixo. E ele fica aqui. A primeira versão, gente, essa parte que vocês estão vendo aqui, assim, ó. Essa parte aqui, ela é mais alta, é uma espécie de antena. Na segunda versão, então, uma outra diferença que tem, além dos dois engates ali na frente, é que ela é um pouco menor. Eu até prefiro assim para não cair, né? Aqui do lado, ainda, aqui do lado, Pederneiros, a gente tem um torpedo, que ele é basicamente arremessado assim, ó. Ó, um torpedaço gigante. Esse adesivo que vocês estão vendo aqui, na verdade, vai nele, mas eu comprei assim e até preferi, eu achei que ficou bem mais bonito. Mas tá aqui, é um torpedo bem grande, torpedão, tem uns detalhezinhos ali, ele é dividido no meio, né, e fica encaixado nessa parte aqui, então, bem bacana também. Chegando agora na parte de trás, onde estão os meninos para demonstrar, olha só o que, que temos aqui. A gente tem aqui, tem dos dois lados, eu vou tirar essa aqui para vocês verem, a gente tem cargas explosivas também, ó, que são arremessadas dessa forma. São dois em cada compartimento. São essas cargas aqui, ok? Ó. Tem alguns detalhezinhos bacana. Show! Também isso aqui é difícil de conseguir, porque cai com muita facilidade. Então eu deixo aqui, ele fica nesse compartimento assim, ó. Ó. Identificado, número 1, número 2. Aqui atrás, olha que bacana que é essa parte de trás aqui, gente. A gente consegue ver os motores, né? Então, os motores têm um truquezinho. Essa parte aqui, ó, galera, vou tentar puxar aqui para vocês verem. Ela sai. Então, é uma parte que tá constantemente faltando. Como se fosse ali o escapamento ali, né? A gente tem a tampinha. Pera aí, gurizada. Agora eu vou ter que tirar eles, não adianta. Olha como é que é aqui a parte de trás. O motor é bem detalhado, é bem bacana. Aqui deixei os pés de pato deles. Olha lá como é que é o painel de controle. Para vocês verem que tem muito detalhe bacana. Aqui também tem. Esses assentos são removíveis, tá, gente? Então é mais uma coisa para ter que depois adquirir. E com certeza é uma das coisas que foi bem difícil para conseguir, são essas metralhadoras aqui, porque elas saem, ó, com muita facilidade. Então vem quatro dessas metralhadorinhas aqui, e como elas saem com muita facilidade, é claro que é muito fácil de perder. Outra coisa que sai, deixa eu ver se a minha aqui tá fácil de... deixa eu tirar os pés de pato da galera aqui. Essa parte do assoalho também sai. E lá, e sai tudo pelo visto. Essa parte sai e é bacana porque a gente pode colocar equipamentos aqui e depois usar o tampão, que tem três pininhos, ó, para fechar. Então é um bom lugar para você perder ou encontrar
acessórios. Olha ali como é que fica, ó. Viu? Tá guardadinho e ninguém acha mais. Deixa eu tirar aqui, peraí. E além disso tudo, não sei se vocês conseguem ver, mas tem detalhes de esculturas, cordas, ferramentas aqui, boias, a parte de ar aqui. Então, olha, sério, não tenho o que reclamar dessa lancha. Vou colocar a tampinha aqui e mostrar por que ela chama Hydrofoil. Porque, na verdade, gente, ela tem esse botãozinho aqui, ó. Esse botãozinho faz com que levante o hidrofólio para que ela possa ir ainda mais rápido, né? Vai cortando aí o oceano através desse levantamento. É assim que eu deixo exposta, embora fique um pouco mais instável, mas é assim que eu deixo ela exposta, cheio de joules aqui relacionados à água, né? Obviamente. Então é muito, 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 muito bacana. Eu gosto muito. E se você quiser ter uma dessas, é interessante saber o espaço que ela ocupa, porque ela é muito grande. Então tá chegando a hora do... Quanto mede esse trem? Vamos lá, galerinha. Vocês sabem que quando o veículo é grande, eu tenho que fazer isso de pé. Então vamos. Primeiro, para a altura, quando ela tá levantadinha, tá? Ela levantada, ela fica por volta de 18 centímetros. E quando isso está baixado, fica por volta de 16 centímetros, tá? Eu já havia medido anteriormente. Ela tem por volta, que é a parte mais larga, né? Por volta de 23 centímetros. E a parte mais difícil, mais complicada, é a hora de medir o comprimento da bicha. Então, peraí. Ela tem por volta de 52, porque tem uma coisinha ali, ó, 52 centímetros. Então realmente é muito grande mesmo, e você vai precisar de espaço. E agora eu vou colocar ela de fundo para a gente falar sobre o piloto, diferente dela que foi lançada no Brasil. O nosso pilotinho, infelizmente, não foi. Por acaso é um piloto que eu gosto muito dele, porque ele parece, sei lá, o jeito que ele foi feito, parece um super-herói, todo prateado, com tons de azul, tem dourado aqui, um azul mais escuro. Esse capacete eu acho muito bacana, tem dourado aqui atrás também, aqui do lado na bainha para faca. Vem com uma arma bem bacana também, parte de trás. Pena que não foi lançado o Lamprace. Essa aqui é a versão V1, logo eu mostro a versão V2 para vocês, que por acaso eu também tenho. Ele tem aqui, ó, um coldre que a gente consegue ver que a arma não está ali, não é? Olha o capacete, cara. O capacete é muito bacana. A frente dele tem aqui um logotipo, um brasão, é uma caveira, uma faca, uma coisa assim. Esse capacete eu acho demais. Como eu queria ver essa versão na linha Classifier. Olha umas entradas aqui, ó. É muito bacana mesmo. E aí ele vem com essa arminha aqui, que também é bem bacana, uma arma prateada, tem até o gatilho, coisa que normalmente a gente não vê. Essas coisinhas normalmente estão rompidas, mas essa até é grossa, então é mais difícil de romper também. Show de bola essa arminha aqui, gosto muito dela. Foi o acessório mais difícil de conseguir, ele só vem com esse, né? Mas de todo o conjunto, essa arma foi a mais difícil conseguir somente fora do Brasil. Eu vou aproveitar e colocar o file card dele na tela, onde o file card, galera, vai mencionar que, na realidade, esse carinha aqui nada mais é do que um Cobra Hills na sua versão Elite, que tem que passar por um treinamento extremamente difícil. O Lamprace nada mais é do que uma evolução do Cobra Hills. Muito bacana saber disso, né? E ele também foi lançado na versão Sonic Fighters, com umas cores mais chamativas, com mochila cheia de acessórios. Ainda tá faltando uma arma para estar completa aqui, tá com o tiquinho quebrado, mas pronto. Tem aqui a mochilinha. Essa aqui é a segunda versão que saiu. Não tem muitas versões do personagem, ele nem para com essa mochila aqui, então por isso que eu tô segurando. Mas olha que bacana esse kit, gente. Olha aí que bacana, coloquei todo mundo, coloquei até o Undertow aqui também.
E a sua, o Lamprey na versão V2, agora ele tá ali de motora como deveria ser mesmo. Gente, recomendo demais esse veículo e recomendo também que vocês se inscrevam no canal para não perder nenhuma novidade, acompanhar o Brinquedos e Boletos lá no Instagram, que sempre tem alguma coisinha diferente. Não deixa de ativar o sininho e, obviamente, assistir os vídeos, compartilhar os vídeos se vocês acharam realmente bacana vídeo como esse. E me despeço deixando meu abraço. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!